Olá, veterinário, tudo bom? Vim aqui hoje para falar com vocês um pouquinho sobre um assunto importante, sobre um medo, né, que muitos veterinários têm, plantonistas, principalmente recém-formados, que é estar no plantão lá, você é o enfermeiro, você é o auxiliar, e chegar aquele paciente atropelado, aquele paciente que sofreu uma queda grave, aquele paciente politraumatizado, cheio das alterações, com uma fratura em membro, com osso exposto, com uma ferida grave, com avulsão de pele, e aí você olha para aquele paciente e pensa: putz, o que que eu vou fazer agora, né? E aí bate aquele desespero, bate aquele medo de não saber o que fazer. Você não sabe se olha a fratura, se olha a cara do paciente, se pergunta para o proprietário o que aconteceu, se faz anamnese. E o auxiliar muitas vezes não ajuda muito, né? E aí a gente fica perdido, sem saber o que fazer, por onde começar, o que medicar, como fazer. Então, esse vídeo hoje é para te ajudar a melhorar esse atendimento de um paciente traumatizado, né? Para que a gente possa salvar mais vidas, salvar mais cãezinhos e gatinhos. Pra gente perder esse medo de atender um politraumatizado, né? Mas antes de eu começar a falar, não esquece de deixar o seu like aqui no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho para ser notificado toda vez que chegar um conteúdo novo e compartilhar esse vídeo para que cheguem mais veterinários e a gente melhore o nosso atendimento clínico emergencial, né, de um paciente politraumatizado. Então vamos lá. A gente tem que lembrar que a gente tem na emergência, um esquema padronizado, né, chamado de ABCD do trauma. E esse esquema, ele foi realizado, esse protocolo, né, ele foi realizado por um médico humano. Esse médico humano, ele sofreu um acidente junto com a sua família, se não me engano, mulher e filho, e todos ficaram politraumatizados, em estado de emergência, e foram encaminhados para um hospital. E nesse hospital, ele percebeu que os médicos, eles estavam meio perdidos no que fazer, como atender, por onde começar, quem atender primeiro. E aí, depois que ele se recuperou, a família se recuperou e tudo mais, ele resolveu criar esse protocolo de atendimento. E no que consiste esse protocolo de atendimento, né? O ABCD do trauma, ele vai consistir em uma metodologia onde a gente vai começar a abordar as alterações, né, que vão levar esse nosso paciente ao óbito de forma mais rápida. Então, ABCD do trauma, a gente vai fazer o nosso protocolo de atendimento, começando a nossa avaliação do que mata mais rápido para o que pode esperar, tá? E quando chega um paciente em emergência, como eu falei, muitas vezes ele chega com uma fratura em membro, um osso exposto, uma fratura grave de costela, de quadril, ou uma ferida grave em alguma região do corpo, com exposição de musculatura, avulsão de pele. E aí, o nosso pensamento é querer ir ver o que está mais exposto para a gente, né? Então, se a gente está vendo aquela fratura, aquela lesão, nossa mente vai tender a ir avaliar essa ferida, essa fratura. Mas a gente tem que lembrar e nos condicionarmos a lembrar que a fratura, a ferida, ela pode esperar. O animal não vai morrer se a gente demorar para avaliar aquela ferida, aquela fratura. Mas ele pode morrer, por exemplo, se ele tiver uma alteração em vias aéreas. Tá? Então, a gente tem que pensar na forma cronológica das coisas. E aí ele fez esse ABCD, que vai consistir no quê? O A vai ser as vias aéreas, o B a respiração, o C a circulação, o D o estado neurológico e o E vai ser essa parte mais externa de feridas, fraturas, tá? Então, se chegar um paciente politraumatizado, ao invés de a gente pegar e querer ir olhar aquela fratura, a gente não vai olhar para ela. O máximo que você pode fazer é, de repente, colocar uma gaze para proteger, diminuir a hemorragia, mas você vai pegar e vai olhar
primeiro para as vias aéreas, para o trato respiratório superior. Então você vai pegar e vai olhar ali se tem obstrução de vias aéreas superiores, se tem fratura ali de mandíbula, de maxila, se tem grande quantidade de secreção em vias aéreas superiores, em seios nasais, em cavidade oral. E aí você vai fazer o quê? Você vai retirar o que tiver obstruído, o que tiver obstruindo ali a via aérea desse paciente. Então, se tiverem coágulos, vocês vão retirar esses coágulos. Se tiver secreção, você vai limpar, tirar essas secreções, tirar esse sangue. Vai avaliar se tem fratura, você vai ver a via aérea superior desse paciente, porque é o que vai matar esse paciente mais rápido. Se o paciente não consegue captar o ar, o oxigênio do meio ambiente da forma adequada, ele vai ter uma menor quantidade de oxigênio circulante na corrente sanguínea, então vai ter diminuição na oxigenação dos órgãos. Então ele vai tender a evoluir para óbito muito mais rápido, ele vai evoluir para uma acidose metabólica e vai acabar vindo a óbito muito mais rápido, tá? Então a primeira coisa que a gente vai fazer é avaliar as vias respiratórias superiores. Depois de avaliar as vias respiratórias superiores, o que a gente vai fazer? A gente vai passar para o B. O B vai ser a respiração, então a gente vai avaliar o tórax desse paciente, a gente vai avaliar os movimentos respiratórios, a gente vai avaliar se tem fratura de costela, a gente vai avaliar a frequência respiratória, a gente vai avaliar se tem um pneumotórax, se é um hemotórax, se tem alguma coisa ali naquele tórax que está fazendo com que a respiração desse paciente se torne difícil. Então a segunda parte é isso, avaliar o tórax desse paciente, fazer uma toracocentese se for necessário, auscultar esse paciente, ver se tem som abafado, que pode ser indicativo de ter líquido na cavidade torácica. Mas nunca, gente, nunca levem para um raio-x um paciente dispneico, tá? Se ele tá dispneico, vocês suspeitam que tem um hemotórax ou um pneumotórax, não é a hora de levar esse paciente para fazer um raio-x. Vai ser necessário sim realizar um raio-x, mas depois de você estabilizar esse paciente, você vai fazer a toracocentese, vai fazer um sedativo nesse paciente para ele relaxar, diminuir a frequência respiratória. Um paciente taquipneico, ele pode vir a óbito também por acidose metabólica. Então são tudo coisas que a gente tem que pensar. Avaliou a parte do B, a parte de tórax, tá tudo bem? Você vai passar para o C. O C você vai avaliar a circulação. Então é somente nesse momento que você vai colocar seu paciente no acesso. Isso tudo vai ser feito muito rápido. Então nesse momento você vai pegar o acesso desse paciente, vai infundir solução fisiológica, Ringer lactato, vai infundir a solução que for necessária para aquele paciente, você vai puncionar o abdômen se tiver suspeita de hemotórax, vai ver se tem sangramento naquela cavidade abdominal, se precisa passar por um procedimento cirúrgico de emergência, vai realizar os procedimentos de ultrassonografia emergencial se tiver como na clínica, né? Se você tiver um ultrassonografista presente ali no consultório, na clínica, no hospital, ou se você tiver o aparelho disponível para você mesmo realizar esse teste. Então você vai fazer o FAST, onde você vai avaliar se tem presença de líquido em pontos específicos ali do abdômen, né? Mas se não tem, a abdominocentese é a melhor opção, tá? Você vai puncionar esse abdômen, não precisa ter medo. Eu vejo muitos veterinários com medo de realizar o abdominocentese, porque tem medo de perfurar algum órgão, de causar alguma lesão. Se você for fazer a técnica da forma correta, isso não vai acontecer, tá, gente? Então, tendo conhecimento, a gente vai conseguir realizar a abdominocentese ou a toracocentese, que eu vejo dificuldade, da forma adequada, sem lesionar nenhum órgão, tá? Então, a abdominocentese, como é que a gente faz? A gente vai fugir da cicatriz umbilical. Eu vejo muitas pessoas fazendo na cicatriz umbilical. E por que que eu te falo para fugir da cicatriz umbilical? A gente tem que lembrar que na cicatriz umbilical a gente tem ali o ligamento fusiforme. Então se a gente puncionar na cicatriz umbilical, a gente vai estar puncionando esse ligamento. Então ele vai obstruir o bisel da nossa agulha, do nosso scalp, do catéter, e vai dar um falso negativo, tá? Então a gente foge cerca de 2 centímetros da cicatriz umbilical e a gente vai fazer a punção em 4 quadrantes. A gente vai dividir o abdômen em 4 e aí a gente tem os 2 quadrantes superiores e os 2 quadrantes inferiores. E a gente vai realizar a punção nos 4 quadrantes. Lembrando que no quadrante superior esquerdo a gente tem o baço passando ali.
Então, tomar um cuidado maior, mas se porventura vier a pegar o baço, muitas vezes são lesões muito pequenas, onde se ocorrer sangramento, fica ali encapsulada por dentro da cápsula do órgão, tá? Então, as chances de você causar um sangramento por conta disso são mínimas. E depois de introduzir a agulha, você vai virar o seu bisel para a parede abdominal, tá? Para impedir que quando você puncione, o aumento venha e obstrua ali também o bisel da sua agulha, tá? E aí você vai puncionar, vai deixar o sangue ali na seringa por em torno de 5 minutos, enquanto você está fazendo outras coisas. E se esse sangue não coagular, é porque a gente tem um sangramento ativo, tá? Se o sangue coagular, foi porque você puncionou algum vaso ou algum órgão. Mas se o sangue não coagular, é porque a gente tem um hemotórax. E por que que esse sangue não coagula? O líquido peritoneal, ele tem propriedades que vão desativar as plaquetas. Então, no momento que o sangue de uma ruptura de algum órgão, ele cai na cavidade abdominal, ele entra em contato com esse líquido peritoneal, esse líquido peritoneal, ele desativa as plaquetas do sangue e a gente tem um sangue que não coagula. Ah, então, fez a abdominocentese, veio o sangue, espera 5 minutos e avalia. Deu 5 minutos, não coagulou, chama o cirurgião, tá bom? E aí no D, a gente vai avaliar o estado neurológico desse paciente. E aí a gente vai fazer toda aquela escala de coma, avaliar se o paciente tem alguma alteração neurológica ou não e tratar desses problemas que possam vir, se ele está em coma, se ele tem lesão neurológica, se tem fratura de coluna. E aí a gente faz essa parte, avalia o estado neurológico e faz a escala de coma. E aí somente no último, gente, só no E, que a gente vai ver essas feridas, essas fraturas, porque isso não vai matar o paciente. Ele pode viver muito bem sem um membro, sem uma pata, mas ele não pode viver se ele não respirar, tá? Então, a primeira coisa que você vai fazer é avaliar as vias aéreas, fornecer oxigênio se for necessário, seja por máscara, seja por intubação, se for preciso. Então, a gente tem que saber intubar um paciente, a gente tem que saber realizar uma punção cricoide, saber realizar uma cricotireoidostomia ali de emergência, porque se ele tiver alguma obstrução no trato respiratório superior que você não consiga desobstruir ali naquele momento, você vai deixar o que? Vai deixar o paciente morrer, vai chamar o cirurgião para o cirurgião chegar e fazer uma cricotireoidostomia. O que que você vai fazer? Então, o paciente não pode morrer por um medo ou por uma falta de conhecimento do veterinário. Então, você tem que saber intubar esse paciente, se for necessário, saber fazer uma punção cricoide ou uma cricotireoidostomia, que são procedimentos simples, rápidos e muito eficazes para um momento de emergência no trauma. No momento onde a gente tem obstruções em trato respiratório superior, onde a gente não consegue desobstruir de forma rápida e eficaz, tá? Então, é muito importante a gente saber fazer esses procedimentos. Graças a Deus, na nossa rotina, alterações em trato respiratório superior são menores, não acontecem tanto, como um hemotórax ou um hemoabdômen, tá? O hemoabdômen, então, é o que mais acontece, e os órgãos que mais são acometidos é o baço, o fígado, são os órgãos que mais se rompem, apesar de eu já ter pego uma ruptura pancreática. Então, eu abri o abdômen, cacei baço, cacei fígado, cacei mesentério, porque eu também já peguei um mesentério rompido e que sangrou muito. E quando eu olhei, já tava assim, o que que eu vou fazer, né? Porque eu não acho, a gente tá vendo esse sangramento. E aí eu resolvi tirar todo o intestino para ver se eu achava alguma coisa. E aí foi a hora que eu vi que era o pâncreas. O sangramento, ele tava vindo de topografia hepática. Então, a primeira suspeita era que fosse o fígado. Olhei o fígado todo inteiro, não tinha nem aquelas fraturas, aquelas fissuras. E aí até que no momento eu vi que era o pâncreas. E o pâncreas estava ali todo com pedaços de pâncreas ao redor solto dele. E uma artéria pancreática assim, jorrando sangue, tá?
Então a gente tem que estar preparado para essas coisas, mesmo sabendo que na maioria dos casos é baço e fígado, pode romper qualquer coisa, né? Então, voltando para o E, vai ser nesse momento que a gente vai avaliar as fraturas, as feridas, que a gente vai fazer o nosso tratamento de ferida, vai sedar esse paciente se ele não já tiver sedado, né, por conta de outra coisa, vai limpar a ferida, vai limpar o machucado, vai encaminhar para o ortopedista se for necessário naquele momento, para o ortopedista avaliar aquela fratura, tá? Então, quando chega um paciente politraumatizado, a gente tem que pensar no paciente como um todo e não deixar nossa mente nos direcionar para aquela fratura, para aquela ferida que está ali mais à mostra, e a gente realmente tende a querer tratar logo aquilo que a gente está vendo. Mas podem ter uma série de outras coisas que a gente não está vendo e que vão levar esse paciente à morte muito mais rápido do que aquela fratura. É claro que se a gente fosse falar tudo sobre o ABCD do trauma, ia demandar muito mais tempo, né? Mas o que eu quis aqui nesse vídeo era fazer um resumo rápido do que se trata esse protocolo de atendimento, para vocês entenderem e não ficarem mais tontos e perdidos no momento do atendimento de um paciente politraumatizado, tá? Lembrar que essas etapas, elas têm que ser feitas de modo rápido. Não é para você ficar ali 3 horas avaliando a cavidade oral desse paciente, mais 3 horas avaliando a respiração, porque as primeiras horas num paciente traumatizado, elas são cruciais, tá? Então a gente tem que fazer tudo numa forma ordenada, protocolada e rápida, tá? E o ideal, né, no mundo ideal, seria que a gente tivesse aí pelo menos 3 pessoas para realizar esse atendimento emergencial. Mas a gente sabe que muitas vezes a gente está no plantão, onde está só a gente e o enfermeiro não sabe os protocolos de ABC do trauma, então é você que tem que fazer tudo, avaliar, medicar, colocar no acesso, fazer um FAST, fazer uma abdominocentese, é você que tem que fazer tudo. Quando a gente tem uma equipe, a gente consegue trabalhar em conjunto, então enquanto um está avaliando ali as vias aéreas superiores, o outro está avaliando o tórax, os movimentos respiratórios, o outro está fazendo outra coisa, pegando medicação para fazer de emergência, tá? Então, buscar sempre evoluir o nosso conhecimento para que a gente possa fazer tudo que está ao nosso alcance, mesmo que a gente tenha só a gente, né, para fazer um atendimento emergencial desse, e tentar fazer sempre o nosso melhor, tá bom? Então, espero que vocês não se percam mais nesse atendimento emergencial. Sigam o protocolo ABCD do trauma, que ele foi feito para ajudar a gente, tá? Então, primeiro vias aéreas, depois respiração, depois circulação, depois estado neurológico e, por último, aquela fratura, aquela ferida feia que você vai querer olhar desde o começo, tá? Então é isso, espero que gostem. Não esqueçam de compartilhar esse vídeo para que chegue no maior número de veterinários e que ajude mais gente, tá? Eu tenho um vídeo, uma aula sobre trauma abdominal que vai aparecer aqui em cima para vocês assistirem, que é um complemento sobre essa questão do ABCD do trauma, tá bom? Então, beijinhos, espero que gostem, até a próxima!